E o exército do bom humor chegou para invadir a sua casa. Tá no ar, eu te peguei. Comigo, Iris Stefanelli. Ah, a Bela de Osasco, adorei. E vamos rir, porque chorar a gente não tá com nada. E a gente, né, tem mais é que se divertir. Roda, diretor!